senhor Juraci, na opinião do senhor, o que deveria ser feito aqui nessa área? Eu acho que eu falei com você, tem que passar a máquina aqui e deixar bem no cerno o terreno. E depois, se tiver bem no cerno, aí você jogar uma camada de pedra e passar a máquina e socar. Bom, o senhor utiliza dessa via para ir até ali na igreja, no postinho, e o senhor tem que passar aqui direto e encontra essa situação, né? Você vê, eu andando aqui desse jeito aqui, eu tenho que andar com muita cautela para não cair. Se cair, você viu, né? Não tem recurso para levantar. Bom, Levi, aqui é a situação da estrada aqui para vocês. Bom, não é lá aquelas coisas, né? Tá um pouco complicado aqui, né? Cheio de buraco. E eu gostaria que você falasse pra gente o que está acontecendo aqui na estrada, o que isso prejudica também aqui pra vocês. É, realmente, quando chove, fica a estrada muito ruim, porém a gente paga aí o condomínio por mês. E todo mundo paga aí. Sempre nem tem uns que não pagam, só que é o seguinte, só que os condomínios têm por direito tá arrumando essa estrada para nós, porque a prefeitura tá aí, ela cuida da estrada principal, mas porém do condomínio, a obrigação é do condomínio cuidar, mas só que já há muitos anos que tá assim, ninguém faz nada. E fica aí, ó, a caminhonete tá parada ali, quebrada por causa do buraco. Então, se ninguém fazer nada, vai ficar cada dia ficando pior. E aqui a estrada, quando chove, a situação piora e muito, né? É pior, porque não tem nem canaleta, não tem nada da água correr pra ir embora. Fica aí. Passa na porta de todo mundo, enxurrada, entra pra dentro e faz reunião e ninguém fala nada. Fala, mas ninguém age. Bom, dona Cleide, aqui agora na via Martin Lutero, a questão de buraco para vocês aqui é um pouco complicada, ainda mais para vocês que têm um comércio aqui. É um pouco difícil a situação aqui na via, né? É complicado, né? Porque são vários buracos, não é um só, são vários e é perigoso, principalmente para quem anda de moto, tocar a roda no buraco, cair, sofrer um acidente, né? Então fica bem complicado para o pessoal que mora aqui na zona rural. E a senhora também estava falando questão de acostamento, que aqui tem uma coisa também que não tem, né? É, não tem. Tem alguns pontos que tem. Outros estão com matos, outros com lixo e lugar que não tem acostamento nenhum, né? Que seria bom que se tivesse pelo menos para o pedestre poder caminhar na beira. Bom, dona Cleide, como a senhora falou, falta de acostamento... Na via que não tem, os ônibus circulares acaba que eles têm que parar na própria via e isso acaba atrapalhando mesmo até o trânsito, né? É, realmente, tem muitos lugares que os ônibus param em cima da pista para o passageiro subir ou descer do ônibus e quem vem atrás tem que aguardar ele se locomover para poder continuar, porque não tem como transitar aí. Bom, secretário, a gente foi até a LIM 340 e a gente viu ali que a condição da estrada, na parte da estrada de terra, não está muito, assim, não está muito boa para quem mora naquela parte ali. Bom, e lá no final daquela via foi feita uma obra, gostaria que o senhor falasse o que foi feito ali. Bom, Wesley, o que nós temos feito a nível de manutenção nas estradas rurais, principalmente nas estradas rurais de terra,
atendido os casos emergenciais. O que, que são esses casos? Aqueles pontos de cada estrada onde o trânsito praticamente está impedido. No caso aí, na parte de terra da 340, da linha 340, devido ao volume de chuvas que nós tivemos nesse ano ser muito acima da média, tá, considerando já desde novembro, uma mina, ela brotou no meio da estrada. Isso causou um barro, vamos dizer assim, né? Uma mistura de muita água com o piso da estrada e o pessoal não estava conseguindo passar. Emergencialmente, nós fomos até o local e drenamos essa mina, jogando ela para as laterais da estrada, com isso nós conseguimos que o meio da estrada ficasse seco. Então, isso está resolvido nesse momento. Nós não temos como fazer a manutenção total das estradas agora, porque mexer em estrada de terra durante o período chuvoso, você só piora a situação da estrada. Tá? Se você mexe e logo em seguida tem uma chuva, ninguém mais consegue passar por ali. Então, nós estamos atendendo os casos emergenciais, esses casos mais graves, para mais ou menos depois de 15 de abril, quando as chuvas diminuem drasticamente, então a gente passar a fazer a manutenção na estrada inteira. Isso, uma manutenção feita em abril, ela vai durar um bom período, ela só vai voltar a apresentar problema quando a próxima temporada de chuvas ocorrer. É por isso que nesse momento seria extremamente ruim você investir dinheiro e logo depois ter uma chuva e carregar todo esse trabalho, normalmente carregar para um córrego, daí você causa assoreamento do córrego. Ali em 357 a gente faz a manutenção como faz de todas as estradas rurais. Especificamente nós estamos falando depois de um top, né, uma subida forte ali na 357, onde existia um sítio e esse sítio foi parcelado irregularmente. Então isso é uma dessas chácaras de recreio, chamadas assim, e eles estão dentro de um parcelamento irregular do solo. A manutenção dessas vias internas tem que ser feita pelos moradores do local. Não sei se eles têm um condomínio ou não, se eles fundaram um condomínio. O condomínio tem que fazer uma arrecadação e eles serem responsáveis pela manutenção das estradas internas. A prefeitura, ela é responsável somente pela manutenção das estradas rurais oficiais. Hoje está fácil para os moradores saberem se a estrada dele é oficial ou não, porque como nós numeramos todas, então nós temos várias placas nas estradas onde está escrito lá LIM e o número dela. Onde tem isso é uma estrada oficial. As demais ou são estradas de servidão ou são estradas internas desses parcelamentos irregulares do solo. Bom, agora falando sobre ainda ali em 340, naquela parte da pavimentação. Bom, há algum projeto para que seja feito a revitalização do asfalto, ou se há algum projeto de tapa-buraco, porque ali tem buracos, ali a gente viu, e bom, o que pode ser feito ali naquela parte? Na linha 340, a parte pavimentada dela, ela tem uma parte dela pavimentada e depois, onde tem aquela rotatória, depois do cemitério dos Pires, se você pegar à esquerda, você vai para a via Martim Lutero, que também é asfaltada. Fora isso, nós temos outros trechos das vias rurais que são pavimentadas. Uma que o pessoal usa bastante é lá no bairro do Pinhal, próximo à pista de testes da TRW. Todas as vias rurais pavimentadas, elas têm o atendimento também da equipe de tapa-buracos. Então é lógico que nessa temporada de chuva, o asfalto ele fica mais mole, né? Ele absorve a água e com o trânsito ele vai provocando esses buracos. Ele começa a ocorrer um pequeno buraco, e com o passar de outros veículos esse buraco vai aumentando. Nós tapamos todos esses buracos. Só para as pessoas entenderem, a equipe de tapa-buracos, ela não pode trabalhar, ela não tem tecnicamente como trabalhar logo depois de chuva. O buraco tem que estar seco
para a hora que você colocar uma massa asfáltica que é quente, ela grude naquele asfalto que está colocado na estrada, tá? Então, a manutenção do tapa-buracos é feita em todas as estradas rurais pavimentadas. Agora, quanto a esse primeiro trecho da linha 340, que sai da Anhanguera e vai até aquela rotatória lá embaixo, onde você tem a igreja luterana, existe sim um projeto para recapeamento desse trecho. Por que desse trecho? Porque ali é que se concentra o maior volume de tráfego de veículos, seja veículos leves ou mesmo pesados. O projeto da estrada já está pronto, nós já desenhamos tudo, fizemos um levantamento topográfico do local, nós temos já a medida quadrada da estrada que deve ser recapeada. O valor desse recapeamento é em torno de R$600 mil. Nós estamos vendo dentro do orçamento que a Secretaria de Obras e Serviços Públicos tem, se a gente consegue direcionar através de um remanejamento de outro serviço para fazermos o recapeamento desse trecho. No momento, nós não temos esse recurso. Então, é lógico que depende ainda de impostos. Nós estamos aí, o primeiro semestre do ano é onde você tem, a prefeitura tem maior arrecadação de impostos. Dependendo, nós estamos dentro de uma crise econômica. Então, dependendo do volume dessa arrecadação de impostos, é possível que a gente venha a recapear esse primeiro trecho.